Et là, quand ça devient plus aigu par l'occurrence, quand tu Allez. respires de ce lever la voile du paléo, pour créer cet espace, oui, tout à fait. Ce qu'on a fait pendant les exercices, d'accord? Oh, qui sera, qui sera, qui todos os abismos não vão evitar? Porque todos os sinos vão desafiar? Porque todos os sinos irão repicar? E todos os meninos vão desinvestar? E todos os destinos irão se encontrar? E mesmo o Padre Eterno, que nunca foi lá, olhando aquele inferno, vai abençoar. O que não tem desejo, nem nunca terá. O que não tem censura, nem nunca terá. O que não tem tabu, nem nunca terá. O que não tem juízo. Ai, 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 já dificultei lá. Já...